Hoje nós temos aqui o nosso indicador de vendas, né? Lojas Mercado, hoje em termos de vendas, acho que nós temos aí um... mês passado estava alto, né? Estava um pouco alto em função da Páscoa. Acho que um mês de abril já vai levando um patamar menor do crescimento real de vendas. Mas é um resultado ainda considerado acumulado do ano, um resultado muito bom. Eu acho que aqui ainda, em abril, ele está refletindo um pouco, é reflexo certamente daquilo que nós colocamos do aumento do salário mínimo. A demanda está crescendo, principalmente como nós colocamos a questão de demanda em pequenas cidades, cidades menores, população menor. Ele é muito consistente a receber demanda em cidades menores, né? Nas grandes regiões metropolitanas já a história é um pouquinho, varia, claro, né, setor a setor. E aqui o Obras Mercado, eu acho que 0,34 de ajuste na sexta, né? Nós estamos menor um pouco que o IPCA, né? Um pouco menor, já que o nosso é em cima de algumas commodities, muitas commodities. Mas a gente vai vendo que o acumulado, né, em termos anuais, ele vai estar indo e vai se ajustando agora. Está em um caminho muito convergente com o IPCA, né? Ele está mais ajustado. Agora, tomate, isso aqui é uma commodity, são commodities, né? E assim, nós estamos considerando um pouco commodities praticamente, né? A situação mais nervosa. Mas principalmente aqui o produto industrial caindo um pouco o preço. Talvez não seja uma realidade aí mais para frente, já que nós estamos falando de trigo, né? De sêmola é trigo, então pode ter algum reflexo. Mas é sempre aqueles produtos que acabam frequentando, só a cebola que sumiu aqui do... não está aqui hoje. Mas batata, tomate, cebola tradicionalmente estão, né? Mas aqui a gente está vendo feijão também. Feijão ele está com uma variação muito forte em 12 meses, quase 60%. Só que se a gente pegar ao longo de 2 anos, mais ou menos, né? 2 anos, ele na verdade está voltando para um patamar. O feijão teve uma. Fez uma parábola ao contrário, né? Fala, né? Desceu muito o preço. Né? Então, ele está muito ligado à questão de demanda. Então, preço muito baixo, você não tem produção, agora o preço recupera. Começa a recuperar, o feijão sobe um pouquinho. Essa aqui é a comparação que a gente faz tradicionalmente. A gente vai vendo que esse, né, no mês de abril você tem aí. Nós tivemos janeiro, fevereiro, março, com deflação nos preços, e abril, aí sim, abril, uma leve alta. Aqui, como sempre, a gente tem aqui a região norte, né? Tem uma cesta com peso. A cesta mais cara, que a gente coloca uma cesta, né? Depois nós temos aqui região sul, também uma cesta mais cara, o nordeste é onde você tem aí a cesta mais barata, né, em termos de preço. A variação do nordeste foi maior, e o sul, onde você tem aí um deflator. Mas essa é uma variação, considerando mais ou menos estável, em termos de Brasil, né? Não tá tão, nós não estamos com picos, né, em termos de preço.